pastor me chamou para ir cantar numa igreja. E eu era novinha ainda, tinha uns 18 para 19 anos. E eu fui cantar naquela igreja. E o pastor falou para mim que no término ele ia me dar a passagem para mim ir embora para minha casa. Mas quando terminou a reunião, o pastor sumiu, o tesoureiro sumiu, todo mundo sumiu. E eu não tinha levado, estava desprovida. Eu estava mais ou menos uns de 7 a 10 quilômetros longe da minha casa. Todo mundo sumiu, terminou o culto. E eu peguei a minha bolsa, estava de sapato de salto, toda bonitinha. E eu fui e falei assim, eu vou ter que ir embora a pé para casa. E eu parei no ponto de ônibus e disse assim, vou pedir carona. Mas eu estava com uma bibliona na mão, falei, Jesus, não vou fazer isso. Porque eu vou envergonhar o teu nome se eu pedir carona no ônibus. Pensa. Então eu peguei o sapatinho, tirei do pé. E fui caminhando para casa. A meia arrebentou, os pés arrebentaram. Eu sei que eu passei por muitos perigos. E eu vim. Quem conhece São Paulo sabe como que é. E eu vim marchando. E eu vim chorando. Quando eu cheguei em casa, me deitei, tomei um banho, me deitei. E eu falei, Senhor, como é difícil servir o Senhor. Como que as coisas, para mim é tão difícil. Essas coisas que você pergunta, por que que tudo para mim é tão difícil? Por que que pro crente as coisas são tão difíceis? E de repente, eu tive uma visão e entrou um homem no meu quarto. Foi mais que uma visão, foi muito real. Entrou um homem no meu quarto, todo bem aparentado, com um terno, com um gravado, com uma pasta, uma caneta de ouro na mão e um papel de, parecido com um sulfite. Não dê glória a Deus ainda não. Ele sentou, eu tinha um sofazinho no quarto, ele sentou e eu estava deitada. Aí ele olhou para mim e falou, é, Fabi, eu queria fazer, vim aqui para fazer para propor um negócio para você. Você recebeu um dom de cantar. E eu gosto demais quando você canta. Eu gostaria que você cantasse para mim. E eu queria te dizer uma coisa. Comigo você não vai passar esse tipo de coisa que você passou, não. Eu vi você vindo a pé. Eu vi você chorando. Eu jamais deixaria você passar por isso. E eu vou te mostrar do que eu posso fazer com você. E tinha uma parede no meu quarto. Ele passou a mão assim, a parede se abriu. E eu vi um mar de gente que não se pode contar, gritando meu nome. Fabiana, Fabiana. E seguranças enormes. Todo aquele glamour. Toda aquela coisa linda. Carros importados. E ele me mostrou, falou, tudo isso eu posso fazer. Tu te dá tudo. Te dou tudo. Eu só quero que você cante pra mim. Cante o que eu escrevo. Cante o que eu mandar. Eu escrevo e você canta. Eu que te dou inspiração. Eu tenho muitos que cantam pra mim. Muitas divas que eu criei. Agora eu quero você pra mim. Tá aqui o papel. Jogou em cima da cama. Desassina. Seu pai nunca mais vai morar em fundo de igreja. Porque você vai dar uma mansão pra ele. Você nunca mais vai ter falta de dinheiro, fofa, porque eu não vou deixar. Aí ele falou, esse seu Deus, que diz que cuida, que diz que tá com você, cadê ele?
você só usa a roupa que os outros te dão. Só usa o resto dos outros. Vê o seu pai passando necessidade, privação. Cadê? Eu não vou deixar você passar por isso. Só cante para mim. Porque ele te deu. Ele deu para você. E eu quero para mim. Não compensa cantar para ele. E ele olhou com desdém para cima e disse: não compensa cantar para ele. Cante para mim. Eu vou me fazer canção na tua boca. Eu me levantei. Eu olhei bem para ele. Disse: olha aqui. Você pode me dar realmente isso aí, tudo que eu tô vendo. Pode me dar limusine, pode me dar segurança, pode dar glamour. Qual é o ser humano que não quer ter holofote? Qual é o ser humano que não quer ser aplaudido? Qual? Só que eu vou lhe falar uma coisa. Eu uso sobra dos outros, igual você está falando. Meu pai mora em fundo de igreja. Sim. Não tem casa própria. Quantas vezes nós descemos, tá aí o Fernando, descemos do carro para empurrar. Porque sempre meu pai teve carros velhos. Mas só que eu vou lhe dizer: sente a paz dessa casa. Pode sentir? Se você me prometer que pode dar isso aqui. Porque nós não temos dinheiro, mas nós temos um ao outro. Nós temos comunhão. O Senhor desce na nossa casa. O sofá está furado, mas ele senta no nosso sofá. Eu tenho uma mãe tão simples. Não terminou a quarta série, mas pensa numa mulher que Deus fala no ouvido dela. Pensa numa mulher que tem um canto no sofá, que Deus revela o oculto e escondido. Pensa num homem que põe a mão no doente e ele é curado. Mansão é muito pouco. Glória a Deus. Você não está entendendo? Não é isso que eu procuro. Não é isso que eu quero. Você não está entendendo? Eu quero terminar assim, como você disse que é terminar com seus pais, que deram toda a sua vida para ele. Eu falei: eu quero terminar como esse negão. Eu quero terminar como esse negão. Elias conhece. Pensa no negão que ama Jesus Cristo e nos ensinou. Pensa no negão que eu já vi ele olhar o céu e falar assim: não vai chover até nós chegar na igreja. O céu armado, o trovão vindo, e ele fala: não vai chover até eu entrar na porta da igreja. E quando nós entramos na porta da igreja, a chuva pá. Eu disse pra ele: eu não quero. Aí ele olhou bem pra mim. Falei: é isso que você tá ouvindo. Eu não quero. Vai ficar catando lata com ele? Você sabe que as coisas com ele, meu filho, é demorado. Vai ficar lá catando lata com ele? Eu falei: eu vou. Glória a Deus. Ainda que a figueira não floresça. Ainda que eu vá na árvore e não tenha fruto. Ainda que as carnes sumam de todas as mesas. Todavia. Ei, do Senhor. Aí ele se
mostrou quem ele era. Ele virou no quarto, virou um bicho. Saía fumaça das narinas. Era um chifre que eu não sei a dimensão de dizer. E ele respirou em cima de mim e pôs a mão no meu peito e disse: pois então a guerra está travada. Se não é por mim, é contra mim. Vamos ver quem aguenta. E eu disse: eu não aguento mesmo com você, mas eu quero ver se você aguenta com o meu Deus. Ai, adai. Ele já esmagou a tua cabeça. Uma palavra de Deus para te dizer. Vale a pena. Ele saiu do meu quarto como uma explosão. Passado 2 dias, eu falei: Senhor, eu te amo, Senhor. E eu andaria a pé nem sei quantas vezes para ver o que o Senhor fez naquele lugar. Uma presença gloriosa entrou dentro do meu quarto. E o Senhor olhou para mim e disse: pois então, vou lhe dar o que dei para poucos. Tu estás disposta a passar, porque tu vais passar comigo. Mas eu vou te colocar aonde eu quiser te colocar. Você não precisa pagar. Você não precisa pedir. Não precisa se apresentar. Porque as portas sou eu que abro. É Ele que me veste, é Ele que me calça. Me dá comida e dá pra valer, como você pode ver. Pensa numa casa chique, porque Ele dá. Me deu um marido fiel, maravilhoso. Me deu 3 filhos. Aleluia. Vale a pena. Aguenta firme. Não deixa Jesus para nada. Vem chorando, pode vir, porque você vai chorar mesmo, mas não tem problema não. Você já ouviu falar que alguém morreu porque chorou? Ai, fulano morreu, jaz aqui fulano porque chorou. Tem problema não. O choro dura uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. E só você sabe as suas guerras. Mas eu vou lhe dizer: adorador é tudo que eu sou. Adorador, assim Deus me formou. E quem poderá? Cedeu. A Beyoncé cedeu. Michael Jackson cedeu. Música.
outros têm sentido. Mas tu és o Deus que me sonda. Que você passe do que eu passo, não tem resposta. Só que uma coisa eu sei.